stand up, stand up for your rights. Parada é a seguinte, meu irmão. A gente tem as ideias, o artista tem um pouco isso. E assim, quarentena, parceiro. Pro artista é a criatividade ou cama, meu irmão. Você escolhe. Então aqui veio a ideia. Vou mostrar pra vocês aqui só o início da ideia, tá? Olha só. Uma janela aproveitada. Uma madeira velha, ok? Vocês vão ver o que que a gente vai bolar. Aqui na Rotariana, uma via ecológica, uma via de turismo ecológico pós-pandemia. Não vai ter pra ninguém, parceiro. Teresópolis acima de tudo, naquela história. Acima de Deus, nunca. Porém, acima de toda essa... essas ideologias já, pô, fala sério, caídas por terra, ninguém se entende. Então por isso que eu prego um pouco localismo, lógico, um pouco de capitalismo, um pouco de socialismo, um pouco de liberalismo, um pouco de, enfim, né, mas chega-se à conclusão de que o localismo que é realmente a mensagem pós-pandemia para cada um de nós. Se cada um cuidar do seu bairro, se cada um cuidar da sua comunidade, não tem pra ninguém. Não vai precisar de poder. Lógico que a gente precisa do poder, mas eles vão chegar até nós e vão oferecer o que de fato é pura cidadania, que a Constituição foi feita pra gente, o cidadão. O pai, a mãe, o cidadão de bem, o trabalhador, o professor, o médico, o advogado, todos eles. Então, o político, a partir da pós-pandemia, parceiro, vai ter que se viver, né? Não sei se você concorda comigo. Porém, chega de papo, porque aqui é pouco papo e muita ação, vocês sabem disso. Muito do que eu faço, não penso, me lanço sem compromisso. Vou no meu compasso. Mandar um abração aí pra Serginho, o artista. Não o Serginho, jornalista. Aquele humor que ele tem maravilhoso nas TVs de Teresópolis e na Band aí também. Eu vou denunciar todo mundo. Valeu, mulher. Dia 16 de maio, faltam 2 dias pro lockdown parcial. E tô correndo contra o tempo, não porque concordo com a liberação, concordo com o fechamento, de repente até total, sempre falo isso. Mas pra um pós-pandemia, né, a gente não sabe o que tá por vir, de repente vai ter um lockdown total, ficar aí um mês, 15 dias, 60 dias, a gente não sabe. Se ficar no padrão da Itália, tá nessa linha, né. Tô correndo pra preparar um pós-pandemia, é assim que liberar, a gente já tem um corredor ecológico, um corredor turístico, já pra receber os turistas e, primeiramente, os cidadãos teresopolitanos, quando passam aqui, se sentem bem com as artes que eu tenho feito aqui. Essa é mais uma contribuição do Instituto Mauri Júnior para a via, para as pessoas tirarem fotos, tipo um ponto turístico. Então vou mostrar para vocês como é que ficou a janela indiscreta. Tem visto em algumas cidades esse tipo de arte. Coloca uma janela e as pessoas tiram foto. Então vai ser instalada lá no Belvedere da Imperatriz, onde será futuro memorial ferroviário, que é o sonho de fazer uma mini máquina de ferrovia para as pessoas tirarem foto também, adentrarem a máquina, contar as histórias, ter algumas